como que o Vaticano não quer que tu vejas. My mother is possessed. It's against God's will, you know. Inspirado em factos reais. If you really want to help your mother, you need to see a real exorcism. O maior dos teus medos. Regressou. We're all in danger. O Despertar das Trevas nos cinemas.